vontade de chorar que dá ver o animal desse jeito. Vocês não têm noção, juro. É. Fazer resgate é pesado, mas ver o animal nessa hora. Pois é, nossa menina, eu vou alugar a casa, aí tem um homem, fala assim, por que você joga esse cachorro? Eu digo, é o quê? Eu digo, se sua mulher tiver assim, o senhor joga essa mulher. As pessoas que estavam amassas ali, nós não jogavam. Eu coloquei, eu fiz o peitoral e coloquei a almofada. Primeiro que rolê gostoso, hein, Beethoven? Ó. Oh.